que se encontra no box. Daqui a instante teremos a partida para a consolação. Favorito nós aposta aí, White, Granite, baliza 3. Baliza 4, nós temos a Ardana representando a farra do Aras Claro. Lá por dentro representando a Aras G. Atenção! Foi dada a partida para o Paro e Consolação. Aparentemente os animais vêm muito junto. Aqui no meio de raia, aparentemente vem Brigitte Quiet, mais Ardana, Zardana, Zardana e lá por dentro. Grace Grace vai tirando. Vai tirando um e dois. Grace Grace, Grace Grace vai tirando. Grace. Eita! Chegada muito dura. Chegada. O Photoshop entre os animais número 1 e número 3. Pedi aí ao o segurança aí para tirar aquelas crianças que estão ali, ó. Meu filho, não pode ficar aí não, viu? Chegada muito bonita dos animais. Representante aí do... Vamos fazer os dois pesos aí para a comissão de corrida. A torcida vai voltar, hein? White Hint Granite do Aras Danguins. Tem que ter um suspensezinho, que a pessoa... Parabéns a toda a equipe aí do Fred. Homenagem especial, especial, doutor Ricardo Fraca aí, que vai fazer a entrega do troféu. Pezão acertou um, mas ficou sem o dinheiro. Pô, Negrinho, não acreditava não, é, Negrinho? Não acreditava que o bichinho... Aguardar o treinador aí, Fred, porque ele não acreditava não, viu? Como passou no 100 atrás, ele disse que já acabei. Vai pra fora lá, Negrinho. Você merece. Eu já tava na cocheira, né? Tava na cocheira, aqui, parabéns, Negrinho. Espera a esposa, viu, Negrinho? Que ela tá indo aí também tirar foto. Oi, diga lá, boy. Olha o pessoal que tá fazendo as raias aí, ó. Tampar os buracos. Não é pra puxar aí, é tampar os buracos. Eu tô pelejando pra ver se ele não para aqui. Foi bom demais, foi ótimo. Eu agradeço aqui a todos vocês. Muito obrigado. Obrigado.
Aqui, ó. Oh.